you take me out just to walk me home again? I can't remember when you made me count from 1 to 10. And when I opened up my eyes, you were standing way too close. I felt your breath. To warm me up and get my juices flowing hard, yeah. But I'm already gone. I see my hand and pick the card. So there's a reason to it all. Before you sell all that you've got, be sure to call. And there's a way around the fear of losing everything you ever thought was real. Pessoal, tudo bem com vocês? Onde a gente tá hoje? Pra variar, né? Hein? Pedreira. A Disney. A Disney de Corana. A Disney, a minha Disney. Eu vim comprar um item pra gente colocar lá na nossa sala. E aí eu vou mostrar pra vocês. Eu vou mostrar todo o passeio aqui em Pedreira, porque a gente tirou o dia pra descansar, né, Marido? Sim, isso é um projeto novo pra sala lá. E aí eu vim pegar um item, né, como eu falei, pra colocar lá. E aí eu vou mostrar pra vocês a loja, depois a gente vai pegar esse item super legal pra gente colocar lá na sala. Esperamos que vocês gostem. É isso, então... Abraço. Bora lá. R$6 a capa, ó. Linda essa cor. Linda, né? 24 essas compridinhas, assim. Olha que linda essa cor de manta. Olha aqui. Linda. 88, olha, são de algodão. Lindas. Essa aqui, acho que é igual que eu tenho lá na sala. Eu tenho uma dessa. 49, olha que linda. Ah, ela é menorzinha. Tipo um xale, né? Desse daqui da outra vez que eu vim aqui, comprei desse. Aí tem os maior, ó, lindo esses, ó, manteigueira, ó, tá vendo? Quatro.
trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up, it shoots me down. At this point, I would rather be numb. I'm sick and tired of emotions. They've never done me any good, just tore me up into bits. I wish I knew how to call it quits. I should know by now how to live without her. Anel, correntinha. Essa begezinha aqui ou essa aqui mesmo? A bege. Essa? Só, gente, as luminárias que nós escolhemos lá, fomos especialmente lá para buscar essas luminárias que já faz uns bom tempo, que toda vez que eu vou lá em Pedreira eu namoro elas, mas como ela tem um precinho assim meio salgadinho, né, a gente tava ensaiando fazia tempo para comprar elas.
E aí a gente vai colocar no lugar dessa. Que essa daqui, ela é reciclada, né? Quem tá aqui no canal mais tempo lembra que a gente pegou ela no ferro velho, reformamos ela, pintamos, o maridão trocou toda a instalação na época e a gente colocou, né? Essas duas. Mas eu sempre quis uma assim, de madeira. Eu acho muito bonito, eu acho lindo esse formato aqui com esse detalhe torneado, sabe? Acho muito bonito e é toda em madeira, né? Combina mais aqui com a sala do que essa daqui, que ela é de ferro. Eu pintei ela de branquinho na época, era bem feia, gente. Depois eu vou deixar aqui na descrição o link do vídeo que a gente restaurou essas duas peças do ferro velho. E ficaram muito bonitas, né? Mas o meu sonho mesmo era ter uma dessa daqui. Então, aí dessa vez a gente foi lá, como vocês viram no vídeo, né? É, pegamos as duas, uma pra pôr em cada luminária. E aí o maridão tá aqui, fazendo a sua instalação elétrica. E aí ele vai tirar então essa agora, gente, pra poder instalar outra. As lâmpadas eu vou usar essas daqui mesmo, que elas são esse formato assim de vela. Eu acho ela bem bonitinha. Na verdade eu queria ter achado lá em Pedreira, pesquisei, mas não achei, umas cúpulas pra colocar em cima aqui, ó, dessa luminária. Mas eu não achei uma que desse certo aqui no tamanho. Eu acho tão bonitinho com a cúpula assim, acho mais charmoso, sabe? Mais elegante. E vamos ver se mais pra frente eu coloco. Aqui, nossa, o maridão já tirou a luminária antiga, minha gente. Tá rápido. E é pesada, viu? Ela é ferro, né? Ferro maciço. E ela é super pesada. Mas só que ela já vai ter... Já tem destino, viu, gente? Vou colocar ela em outro lugar e depois eu mostro pra vocês. Não nesse vídeo, né? Mas o vídeo que a gente for mexer aqui, a gente vai colocar ela num cantinho aí e eu mostro pra vocês. Vamos ver se vai ficar bom, né? E agora aqui, então, o maridão já vai começar a instalar outra e vocês acompanhem aí. Olha só, gente, a luminária, ela já vem com os fios, tudo certinho pra fazer a instalação lá, né, maridão? Já vem pronto, ó. O rabicho pra fazer a conexão lá em cima, né? Que minha linda fala, né? E aí a gente só passou aqui por dentro, ó, das correntinhas pra ficar mais bonitinho. Não sei não se eu não vou pintar esse fio de preto futuramente, hein? Olha só, gente, como que ficaram as luminárias. Muito linda, né? Eu, assim, particularmente, achei que combinou bem mais do que a que tava aqui, que ela era toda de ferro. Essa com detalhes em madeira, gente, vocês sabem que a pessoa aqui, né, é obcecada pela madeira. Gosto demais de detalhes em madeira, gente. E como eu falei pra vocês, essas luminárias eu já namorava há muito tempo. Ela tem um precinho salgado, mas eu já me programei justamente pra isso, pra um dia poder ter uma luminária dessa aqui na sala, que eu acho, assim, linda. Elas deram um pouquinho de trabalho pra colocar, viu, gente? Principalmente aquela ali, ó. O parafuso que veio nela, onde encaixa na chapinha de metal que fica ali, né, no teto... É, veio meio curto, sabe, gente? Pensa num trabalho que foi pra poder colocar essa luminária aqui. Ai, mas no fim deu certo. E eu tô, nossa, encantada. Que lindeza. Olha só como que o ambiente ficou mais escurinho agora, né? Ficou uma iluminação mais quente. Antes eu tinha 10 lâmpadas aqui na sala. Era 5 de um lado, 5 do outro. Nossa, sei pra que tanta lâmpada. E minha sala é um pouco escura, né? E quando eu ia gravar vídeo, eu achava que ficava escuro o ambiente. E aí, por isso que eu usava mais iluminação fria. E agora eu decidi colocar a iluminação quente, um pouquinho mais escurinho,
Mas fica mais aconchegante, né, gente? Fica mais gostoso o ambiente. Eu gostei, particularmente. Não vai agradar todo mundo, nem todo mundo vai gostar da luminária, acha que não vai combinar. Mas o que eu sempre falo, né, gente? A decoração, ela é muito pessoal. E nem sempre tudo precisa estar combinandinho cada item. A não ser que você for querer padronizar, né? Que for de um gosto seu, que você for querer seguir um estilo de decoração, que tem vários, né? Tem estilo boho, tem estilo minimalista, farmhouse, industrial, são vários. E aí você pode padronizar. Mas, no meu caso, eu uso vários estilos aqui na sala, como eu já falei pra vocês, eu não me apego só a um estilo. Eu gosto de harmonizar as cores no ambiente, vocês podem perceber, né, que eu uso só aquele, algumas determinadas cores aqui, mas eu não me apego a padrões nem a estilo. Então, se é uma peça que eu achei bonita, que eu gostei, não é porque fulano, ciclano falou que não combina, que não combinou, que não é assim que se usa, que eu não vou usar. Gente, a casa... Isso serve para mim, para você que tá me assistindo aí. A casa da gente, ela tem que ser do gosto da gente. É a gente que faz a decoração. E a casa, ela reflete muito o que você é por dentro. Eu gosto, assim, de ter essa liberdade de poder... eu acho bonito uma peça, então não é porque essa peça não vai combinar que eu não vou ter ela na minha casa. É claro que pode. Dentro da casa da gente, fazer a decoração de acordo com o nosso gosto e não com o gosto de uma pessoa de fora, que ela não tá ali no dia a dia, que pra ela não combina, não é assim, ela não usaria. Então, você não tem que se apegar a isso. E eu não me apego. Às vezes eu comento com vocês aqui em um vídeo ou outro, de alguns comentários que eu recebo de pessoas que não gostam da decoração, enfim. É mais pra deixar claro pra vocês que a decoração é de acordo com o meu gosto pessoal. Algumas dicas eu levo em consideração, mas se a pessoa não gosta da decoração, não tem por que ela chegar e falar: ai, não gostei, não faria na minha casa, não combinou, não é bonito. Não tem necessidade disso, gente. Se você gostou, serviu como inspiração, você leva pra você. Se você não gostou, passa pra frente, né? E vida que segue. Não é uma regra, tudo que eu faço aqui é o certo. Imagina, até parece. Eu não entendo nada, gente. Eu sou, assim, totalmente arteira e leiga no assunto. Eu olho uma peça, acho bonito. Na minha cabeça, ela vai combinar com as cores que eu já tenho aqui. Porque, como eu falei, eu sigo cores. Então, é isso que importa pra mim. E eu compartilho com vocês pra poder inspirar outras pessoas que também gostam e também têm a mesma preferência que eu, têm a mesma personalidade. Porque a decoração, ela é muito de personalidade. Então, a gente não pode se apegar a fazer tudo que algumas pessoas falam que é certo ou errado e deixar de ter a sua identidade na sua casa, que é o mais importante, né? Então, é isso, gente. Vou mostrar umas coisinhas pra vocês. Dessa vez, como eu fui focada pra comprar as luminárias, então eu não peguei muito, não andei muito nas lojas lá. Só fui pra passear mesmo um pouquinho, mas aproveitei pra pegar algumas coisinhas, né, minha gente? Pra colocar lá no meu porta-prato, eu trouxe dessa vez... os pratos pra decorar agora pra Páscoa. Olha esse aqui, gente, que lindo. Depois eu vou deixar aqui na descrição as lojas que eu passei lá, né, que eu comprei esses itens. E aí eu comprei, olha esse aqui, de coelhinho, que lindo. Vou decorar lá meu porta-prato com inspiração de Páscoa. E olha esses coelhinhos que eu também comprei lá, gente, de madeira. Na verdade eu comprei esse grande aqui porque eu quero ver se eu faço um projeto de Páscoa pra compartilhar com vocês, e eu ia precisar de um molde de coelhinho, e a minha impressora não tá funcionando, pra eu poder imprimir da internet, né? Então, como eu gostei, eu falei assim, vou levar, e depois eu já uso esse coelhinho como molde. Olha esse aqui também, que fofinho, gente. Não foi muito caro, não, esse aqui foi R$19,90, ó. E esse aqui, acho que foi R$24,00. Ele é um pouquinho maior. Comprei aqui um abajur, gente, que é quase, é praticamente igual do que eu já tenho aqui na sala. E uma cúpula bem pequenininha. Esse aqui eu quero pôr na cozinha. Ó, vai ver, na abajur na cozinha, gente, já viram essa? Pois é, eu quero colocar uma abajur na cozinha. Comprei aqui umas folhas artificiais, né, de arranjo. Comprei esse aqui, gente, fazia tempo que eu tava namorando. Esse aqui também tem um precinho bem salgadinho, viu? Só esse jarrinho aqui, sem as plantinhas artificiais, foi R$46,00. Numa loja que eu peguei lá em Pedreira. Esse aqui é uma típica decoração farmhouse. Tem um precinho mais salgado, mas é lindo, né, gente? Peguei essas florzinhas aqui, ó, que são artificiais também, numa lojinha lá. Peguei em outra essa daqui. Peguei um vidro transparente, porque eu quero pintar ele, customizar.
Eu tô tentando ver se eu consigo fazer igual aquele marrom que eu comprei lá. Que ele é todo texturizado, sabe? Quero ver se eu consigo fazer nesse aqui. E aí eu gravo pra vocês. Peguei aqui essas bolas decorativas, né? De cerâmica. Peguei duas pra colocar ali na mesinha de centro. Peguei esse aqui, gente, pra colocar na cozinha. Uma mesinha, ó, toda de madeira pinos. Esse aqui acho que foi baratinho também, acho que foi 15 reais. Eu peguei esse porta-remédio aqui, ó. Essa caixinha, depois eu quero pintar ela pra deixar mais bonitinha, né? Eu tenho uma, mas a minha tava já... tá quebrada. E aí eu aproveitei e peguei essa. Esse daqui, se eu não, acho que não vai ter o preço aqui, minha gente. Mas eu comprei numa loja que vende só MDF cru. Então elas costumam ser bem baratinhas. Acho que média de 30 reais por aí. Maridão pegou esse porta-sal aqui, ó. De madeira, no nosso cantinho do churrasco lá, né, na área gourmet. Pegou também mais uma plaquinha pra ele colocar lá, né, pegou duas, na verdade, ó. Pegou essa e pegou essa daqui. Essas foram as comprinhas do maridão, ó, esse aqui. O resto foi meu, né, gente, e as luminárias que foi nós dois que escolhemos, né, que é um gosto pessoal, né, nosso, que a gente queria colocar aqui. E aí a gente foi especialmente pra comprar elas e... nossa, como ficou bonito, né? E aí, depois, no outro vídeo, eu mostro pra vocês conforme for colocando, né? As decorações, a decoração de Páscoa, tudo mais. E eu vou mostrando pra vocês nos outros vídeos, tá bom? I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. Got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she comes. Finalizado tudo por aqui, eu resolvi colocar o espelho um pouquinho mais pra cima, resolvi posicionar ele na parede pra ficar um pouco mais harmônico aqui. Como ele é um espelho pequeno, então eu tava achando ele muito baixo aqui na parede. Aí eu coloquei um parafusinho e ele já tem o ganchinho atrás, aí eu só posicionei ele aqui, ó, um pouquinho mais alto. Acredito que ficou mais harmônico agora. Coloquei aqui o vaso que eu trouxe lá de pedreira, que eu falei pra vocês. Até falei que eu ia pintar, mas não sei nem se eu vou pintar, porque eu gostei dele assim, no... só no vidro, achei que ficou mais leve aqui no cantinho. Coloquei ele com essas plantinhas artificiais um pouquinho mais alto para dar um acabamento aqui no espelho, né? Do lado do espelho. E aí coloquei aqui essas decorações. Eu tinha até colocado esse vasinho aqui, né? Mas eu resolvi colocar ele aqui, o vasinho que eu mostrei para vocês. Resolvi colocar em cima da mesinha. Olha que bonitinho, gente. Uma graça, né? E ficou assim, então, a arrumação agora por aqui. Luminárias instaladas com sucesso. E eu espero que vocês tenham gostado dessas inspirações de hoje, desse vídeo. Que vocês tenham se inspirado por aí de alguma forma. E se você gostou, não esquece de curtir, tá? E se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para os próximos vídeos, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na, never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did, but I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who can
got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try. Try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never.